Mas... Aliás, de Jindy também é contaminante. Mas queria que era jogo, não tinha jogado aquele mesmo. Ah, sério? Ah, diabo, a sério? Não acabo de lembrar. Foda-se! Era... Ah, diabo! Pegamos chá. Ah, tu já fui. Eu fui as pessoas. Mas vai, boa. Renato, porra, Renato, tu sei mais do que eu, velho. É, uá. Mas eu queria saber o que me está a fazer. Eu não me lembro. Mas depois me bem quando. Claro, rapaz. Bem quando. Mas pelo menos que ela não sabe, hein. Vem aquele blue. My blue jeans. My blue. É uma cara de literalmente santo. Eu me descobri mais gente santa. Pô, santa não, devia dizer pegar no que os santa, santa não sabia, pô. Fido. Pô, dá uma nada. Que mama. Pô, dá uma nada. Ah, mas vou dizer mesmo muito. É mais um gajo de espelho. Agora joguei cool. Estou com querer mais dificuldade, velho. Ai! Abus! Desculpa, qual é, mano? Os outros que vocês têm três cordas. Aí, velho, assim tão fácil. Sim, burro. Arrombado, cara de cu. Arrombado! Ah, Deus, mas é uma coisa amarela. Mas vê o que ele faz, ele diz aquele Super Mario para... É uma coisa assim para o bus, rapaz. Da minha espera, estás a ver. É uma coisa bem, vou conseguir mexer aquele bolo. Não sabe, não. Não, não. É uma coisa assim para o bus, mas... Todos. É uma coisa relaxada, meu. Tchau. Não sabe se eu tomar pica do espécie antes de morrer? Nossa! Vou com a leva! Vou relaxar, mano, estou relaxado! Dá-me suquinho na porta! Boa! É tu? Cara, mas eu morri, mano, eu morri! É moço, mano! Botei tudo tão fora! Filha da puta! Relaxa, relaxa! No more so, Cole! Então dá suco nas guiadas! Eu nem mexo isso, rapaz, eu sou salta! Relaxa! Nossa, eu fiz sem querer, mas não vai dar pica, mano! Para de... É uma parada de açúcar. Ponto final. Eita puta. É uma mentira, já que esse é um tipo de jogo e vou ter perdido, amigo. Boa. Mas a botada de badana é aquele espinho, né? Boca nem preocupa. Eu estou aqui. Eu estou. Sniffer de uma face do que quero. Olha. Vou dizer? Ah, os itens que eu não conto. 12.000 outra vez, 12.000, 12.000, 12.000. Dito como movimento riba. O Inout está a dar cor de neve 2, mas. já dando na parede. Não, depois são 3 segundos que é para vocês essa informação. Não, lembrar-me a fazer um espancado, é por isso. Deus, me indestrutível. Mas liga para baixo, liga para baixo. Me indestrutível. Mas vou risada, vou querer mais dispensar na vida, mas o ouvido já é difícil, tá bom. Ah, oh. Ah, my Reno Road. My Reno. É uma... Renato. É uma que apanha as magas na merda. Ai, Renori, Renori, estou te desgamar. Foda-se. É, mas ele comovido, bosta. What the fuck, mas nem gente faz isso. Renori, Renori. Adia, vou matar o Renori, mano. Riro. Foda-se, não é eu vou ficar na parte. Lembra ela dizer que eu não sou tão bom. Tô com o leite na cara, meu filho. Vamos, mano, igual a vocês. Tá, quebra a bosta, manda Mario. Manda Mario. Ok. Ali é o Renato sumiu, sim? Ó, a cara do mano. A linguagem, porra. Pera. É, mas, mano, tu nos morreu com o diabo, mano. Hã?
Olha, tá te faltando um sujo. Fica aí assim, é que eu mando. Toda a minha virgindade cruzada com fazer mais pão do que isso. Quem que quer mandar lá? Aliás, não deve ter nem com o D300. Imagina o que ele quer ficar no O Renato, mano, almoço, um bocadinho mais de. Da formalidade da boa parte, porra. Vamos, Renato, mais pão, vamos tudo. Mas nem que é possível. Mas vou saber, na vida é um live, tem que viver. Eu não te deixei incomodo de seu pescoço, como me provo. Me provo nunca saber como é que me responder. Também eu tenho que destruir nesse jogo, mano. Ah, sério? Dizer que não te ganha na urta. Ai! Então o meu nome é errado, mano. Que perdi? Eu não tô bom, não me errado. É, mas eu sou muito grato, mano. Grato com o porco. É, mas eu dei, às vezes eu não vou nada a ver, rapaz. Sincero, é, mas bom, não. Não, só parado. Tentado. Ali a escolha é. Não tá meio que é tocando. Ai, o diabo te chama por trás, mano. Ui, que barra, velho. É, moço, cola, desobre mais. Quem foi essa pessoa? Dependendo do Renato, claro que não está morrendo. É, mas onde é que não está? Como é que não está a sair dela? Bota clica a circo, burro. O que não estava a fazer? Bota tica na plataforma. Bota tica no movie, mas. Cadê? Agora deve ficar tudo que ele quer. Um show, rapaz, foda-se. Não, Shameless. É um homem que ele não ganha aquele skin que é um homem que ele não ganha. Look, I am the woman. I is the woman. Não, com licença, I is the woman. É, mas que eu pego o Greg, you are now playing with Barbara. You can. Fuck you. É, mas não tem sido tão mal que vou beber. Ah, obrigado. Eu obrigado. Sempre consigo. Me está a apreciar isso. Respeita isso. Esse mente está aberto de botão. É, mas eu devo crescer carnina, né, nem né? Não vou ser um. Aliás, já me é um. É, mas botou-te aquela é um homem. É, mas. Aquela é um homem. É tudo bem de um homem. Faremos. Não, vida é um vida, velho. É o nosso que ela é Nyakult, rapaz, que ela é Nyafras. O SAR 2019, cuidado. Ai, o Eneiro. Dá-me um pencos, mas dá-me um pencos. Foda-se, Renato, porra! Vou dar um soco na minha e vou botar na fuda. Fudido, porra, fudido. Rino. É, mas eu dá-me um movimento. Diabo, não é diabo? Também ninguém quer dar um moves. Que é bom, caraca. Caraca, que lindo. Olha que eu estou com o olho, André. Olha ele daí. Ninguém. Nem burro. Está tentando mesmo. Que boa. Foda-se. É, we know. Já tem um move. Eu nem sei se eu fui ali, não. É, mas não tô chegando me interessando. Mas Deus te fez acompanhar mais muito pessoa.
Não, mas eles viram que eles iam ficar no primeiro lugar. Não devo, rapaz. Como é que vou sentir vergonha em Renan dizer mais pouco que bom que eu não jogo, rapaz? Mim não. Cadê? Tá sentindo vergonha. Damn! Yeah! É bom se calhar o que é que se escreve. É bom se calhar 7 sexuais. É um 7 sexual, é de apertar sem nariz, é que meter no mundo. Ele queria apertar, ele era o mundo, velho. É assim, homem, pá. É bom se calhar moeda. Não, mano, foda-se. Não, meu velho. Não, meu velho. Não, meu velho. Não, não. Dá um susto. Boa. Tchau, bitch. Ah! É mostrar Deus que eu conheci Dark Souls, né? Ah, mas tá vendo que exagerando. Deus, vem cá, me dá um soco. Dark Souls. É mostrar que eu sou um lei de Monopoly. Vamos filmar tudo. Ah, Redouro. É mostrar esperar PB. Mama. Aquele vídeo. Vou gostar desse move, ele fica feliz. Ele é complexo. É, mas... Ele é complexo. Vai meter que é dentro do seu nariz.